Três horas depois. Você acabou de assistir os dois sneak peeks da segunda temporada de Cartoons Ultimate Alien Heroes, a série. A segunda temporada da série estreará no dia 10 de junho de 2023. Então se inscreve no canal, ative o sino e deixa o like para não perder essa estreia. Tchau!